Aí que tá. Isso aqui é demais, gente. Ó, pega esse nome aqui, ó. O Ebol. Sabe quem é esse cidadão? Vamos lá, vamos lá. O homem por trás de grandes filmes como Em Nome do Rei, Blood Rain, Anger of Death, Rampage, Far Cry e House of the Dead. Às 10 da noite você chama a polícia e diz a eles que as crianças desapareceram. Senhor, as cobaias foram transportadas. Ótimo. Mas tem um problema. Antes do transporte, nós contamos 20 cabeças. Agora são 19. Uma sumiu. Uma cabeça sumiu? Perigo. Alta tensão. Pra quem não tá botando fé no filme, falando, ah, o filme é ruim. Galerinha, é o seguinte, ó, eu vou dar uma boa notícia pra vocês, tá? De verdade, tá? Até pra não ficar um clima meio ruim. O filme tem 1% no Rotten Tomatoes, tá ligado? As camas estavam vazias. As crianças tinham... Elas... desapareceram. Não consegue nem falar. Ó, e tem o Christian Slater. Minha mãe disse que no escuro não tem nada pra gente ter medo. Sua mãe errou, garoto. Na verdade, é o medo do escuro que mantém a gente vivo. Ablou, né? Eu descobri a verdade muito tempo atrás. O fato de não enxergarmos alguma coisa não quer dizer que essa coisa não possa nos matar. Olha aí, ó. Pega essa sabedoria. Aos 10 anos de idade, perdi a memória. Sumiu, apagou. Eu sei que aconteceu alguma coisa ruim no orfanato. Desde então, vivo procurando respostas. Não precisa acreditar em mim. Meu nome é Edward Carmi e tô aqui pra te proteger das coisas que você não acredita. Tipo radiação, exatamente. A radiação te mata. E tu não vê ela. Sou investigador do paranormal. Tá falando sério? No duro? O que isso significa de verdade? No duro? Aquele táxi tá seguindo a gente desde que a gente saiu do aeroporto. Sério? Sério. Quer que eu despiste? Bom, se puder. Ó, vai virar driver. Lembra do driver? Ah, não, o seguro não vai cobrir isso, cara! O cara foi dobrado pelo dinheiro preto, cara! Ó, câmera lenta! A porta travou. Sabote! Coitado do piloto, né? Cadê ele? Como tem câmera lenta nesse filme, né? Ô, oh, louco! Cara, que filme doido, mano. Eu tô chapado assistindo isso aqui já, velho. Ó, tem um sabonete daqueles da Natura, tá ligado? Aquele sabonete com ervas. Opa! Que isso? Não. Ai. Caralho, como é que ele fez isso, maluco? Cara, como tem câmera lenta nessa luta, velho? Caralho. A gente vai fazer um papinho no PewCast falando sobre o Ebol. Que ele é um cara que faz filme lá na Alemanha, só com a Lei Rouanet deles. Que isso? É uma fábrica de gelo? Por que que ele tá numa fábrica de gelo? Me perguntaram qual que é a bilheteria desse filme. Alone in the Dark, bilheteria, vamos ver aqui. Fez 2,5 milhões de dólares. Pô, é bastante, tá? Ah, o total é 4,6, isso é muito. 4,6 milhões é bastante. Vamos ver o orçamento. O filme custou 20 milhões. Caralho. Como é que esse filme custou 20 milhões? Não tem nada marcado pra hoje. De que museu foi transferido? Miguel, tu já jogou Alone in the Dark? O originalzão, não. Mas eu joguei isso aqui, ó. Alone in the Dark... New Nightmare, que era do PlayStation 1. Inclusive, cara, eu joguei esse com o meu tio Salmir. E a gente morria de medo desse jogo. Morria de medo. Porra, eu lembro que a gente ficava muito impressionado com o tamanho da bunda da personagem do Alone in the Dark. Que ela usava uma calça jeans atolada no rego. E aí a gente sempre comentava, caraca, hein? Os desenvolvedores são maldosos. E assim, sem meme, tá ligado? Eu não tô falando isso na maldade. Olha isso aqui, cara. Como é que não tem maldade nisso aqui, sabe? Pô, tá de brincadeira, né, velho? Ela é Aline Cedric. A curadora assistente. Estão chegando... Quem não tá no Sharknado? Vamos ver aqui. Sharknado. Acho que é ela, hein? É a Tara Reid. Sharknado. Vamos ver aqui. Alone in the Dark. É ela mesmo. Ela fez o American Pie também. Muito bem. Vamos ver o que pescamos. Muito bem. Vamos ver o que pescamos. E então, vai abrir? O cara é um orc, velho. Isso é ouro maciço. Sabe, o Zabicane foi a primeira civilização a usar ouro para guardar objetos de valor. Se o container é de ouro maciço...
O que está aí dentro deve valer uma fortuna. Você não faz ideia. Mas eu estou louco para descobrir. Ouve-se, Debrais! Ó, oh, aneurisma. Vou ficar dormindo. Mano, não é, acho que não é conexão neural. Essa maldição aí tá atacando uma galera. O que aconteceu, Krasinski? Eletromagnetismo acima da escala, comandante. Olha o visual dessa galera. Todos voltaram. Pô, mano, tá difícil de entender esse filme, hein, gente. 22 minutos. Eu tô tentando prestar atenção, mas eu não tô entendendo nada. Segundo as lendas dos Abikani, quando abriram um portal entre o nosso mundo e o mundo das trevas, algumas pessoas sobreviveram ao juntar forças com as criaturas do outro lado. Ganharam poderes sobrenaturais, mas deixaram de ser humanos. Isso explicaria o homem que tentou me matar de manhã. Ah! Ó, ele tá usando um Volkswagen, tá? Isso aqui não é por acaso. Lembra que eu falei o Ebo, Lei Rouanet da Alemanha? Tipo, tinha algumas cláusulas de contrato. Tinha que colocar Volkswagen no filme, sabe? O John desapareceu ontem à noite. Aconteceu uma coisa comigo também. Está acontecendo de novo. Preciso de ajuda. Quero achar os outros. Tá, eles sequestraram pessoas pra fazer o procedimento. Todos desapareceram ontem à noite. Mesma história. Sem mala, sem carro. Saíram e sumiram na noite. Nada de mais em comum, só que foram todos criados no mesmo orfanato. O seu orfanato. Ó, ele é o próximo? Valeu, Fisch, a gente se vê. É bom saber que a gente tem amigos no 713. 713 é o nome da organização que vai atrás do sobrenatural, é isso? Edward! Poxa, quanta saudade. Ai! Eu pensei que tivesse isso? Morrido. Em particular, Bob. Quer dizer que eu devo ir? Eu tô tudo bem, já tô indo. Olha, eu vou dizer uma coisa, hein? Não tá nem um pouco fiel a bunda da Aline nesse filme aqui, viu? Então se reclamam de fidelidade, aqui é um ponto negativo pro filme. Isso. É o Alien? Ouviu isso? Que criatura é essa que não deu pra ver? Ah, é tipo uns cachorros. É, parece uns aliens da vida, né? O que tá preto, cara? Ô, cara, tá preto aí, ó. Eu não dá pra ver nada. Tem alguma outra saída daqui? Tudo preto, galera. É, não mentiram quando falaram que era Dark. Xeno se aproximando. É, o Xeno. Vasculhou tudo? Tudo limpo. Tá ali, ó. Acabo de ser perseguido nesse museu de merda por uma coisa invisível. Agora o que é aquilo? O que tá fazendo nesta droga de cidade? Eu quero saber o que o 713 sabe. Você não é mais da 713. Tá legal? Isso é informação confidencial. Isso quer dizer que não é da sua conta. Esse cara não é o que faz o vilão do Blade? O cara botou um... Mano, pô, achei que tinha um grampeador no peito do cara, velho. Já identificou ele? Já com a ficha dentária. Agente James, E-713. O quê? Desapareceu 20 anos atrás. A ficha dele é tão confidencial que é praticamente invisível. Mas por que ele tentou me matar? Deve ter alguma coisa a ver com isso. Grudado à coluna vertebral. Ah! Malacraia. Quê? Tem um bicho nele? Dentro de você também tem um. Mas a simbiose está incompleta. Fui eletrocutado quando era criança. Deve ter matado o bicho. Dá pra tirar? Eu posso tentar. Mas você pode ficar paralítico. Tá. Então é isso que a gente falou, né, mano? Eles pegavam as crianças no orfanato e faziam a simbiose, né? E metiam os bichos pra dentro. Pegou meio mal essa frase, né? Mas vocês entenderam. A criatura tem que ficar no escuro, porque se ela fica no claro, ela desaparece, é isso? Você vai meter nele. Esses organismos têm algum vínculo com as criaturas do museu, não é? Chamamos de xenomas. Já isolou alguma fraqueza? São vulneráveis aos elementos de 76 a 79. Ósmio, irídio, platina e ouro. Rejeita a capacidade deles de destruir eletricidade. Se destroem eletricidade, como é que a minha lanterna funcionou? Quanto mais próxima a corrente estiver da fonte,
menor a destruição. Olha isto. Foi calibrado pra rastrear o campo de destruição. Tá, peraí. O cara acabou de descobrir dessa merda aí e ele já tem tudo isso de conhecimento? O cara acabou de descobrir da lagartixa que tava no cara, ele já conseguiu conectar as pontas, já descobriu que esses xenos são localizados e que ele consegue ter um aparelho que localiza... Caralho, hein? O cara pega as coisas muito rápido, velho. Estas lanternas estão programadas numa frequência eficaz. Não, peraí, calma. O legista tem acesso a esse monte de equipamento? Que porra é essa? O homem que me agrediu ontem estava atrás do artefato que achei no Chile, impulsionado pela mesma força que controla as criaturas. Os xenomas do museu estavam atrás da mesma coisa. Mas quem controla essas coisas vai mandar mais atrás de mim. Um shape real, viu? Shapes reais importam. Mas o cara do meio de calça jeans já demonstra que ele não é muito certo da cabeça, né? Anos 2000, a época da cintura baixa nas calças, né? Ó! Oh. Demais! Amor, eles vão meter. Cara, que música ruim, velho. E essa cena veio do nada, do nada, do nada, do nada. Ah, meu Deus. Sarah. A trairagem. Agora você está do nosso lado. Fuder o cara, velho. John, espera. John, sou eu, Edward. Para! Dá uns possuídos agora. Ei, por aqui! Ó o bicho. Ah, mataram. Cara, esse filme faz 0000 sentido pra quem não tem ideia do que acontece em Alone in the Dark. O filme não se sustenta sozinho, não entregou nada minimamente pra entender o que se passa. Não, e sabe o que o pior é? Que ele não funciona pra quem é fã do game também, né? Porque como ele muda tudo, cara, não dá pra entender nem quem, pra quem jogou. É que assim, o jogo é confuso, tá? Como eu falei, eu não sou um mestre na história de Alone in the Dark. Eu nunca achei a história do jogo muito boa. Pra ser sincero, eu achava a história ruim. Então o que eu quero dizer é, esse filme não funciona nem pra quem jogou e nem pra quem não jogou. Droga. Que? Não tá entendendo nada. Crash, velho. Unidade Alpha relatando o número de mortos. 6 mortos, por favor, chame a ambulância. Cara, quem será que é o filho da puta que gostou desse filme? Porque ele tá com 1% no Rotten, então um cara deve ter gostado, sabe? Porcentagem não funciona assim, Miguel. Como é que funciona, então, o DV1D? Por favor, me explica. Bom, vamos dar um tempinho pra ele pensar no erro que ele cometeu aqui. Vamos deixar ele pensar um pouquinho. Não é 1 de 100. Tá bom, de Gucci, mas se, como a gente viu antes no Rotten Tomatoes, tinham 100 e tantas avaliações e tem 1% de aprovação, vamos chutar aí, então, 100 avaliações, mais ou menos. E 1%... Como é que funciona, então, a porcentagem? Se meteu na treta que não é dele, vai se fuder. O cara comprou uma briga que nem dele era, velho. Agora tem zumbi no filme também. Pera que eu tô muito curioso pra saber quem que foi a filha da puta, filho da puta, que avaliou positivamente esse filme. Vamos pegar aqui. Opa! Michelle Alexandria. Alone in the Dark não vai colocar um mundo, não vai queimar o mundo, mas fez um grande sucesso com o que tinha pra trabalhar. Só não levar a sério e você vai se divertir. Só não levar a sério que você vai se divertir, Alexandre. É sério isso? Porra, vai te fuder. Deve ser filha do cara, né, mano? Não é possível. Meter um caô desse. Atirem! Atirem! Aí, ó. Olha o tiroteio. Que isso? É um dinossauro? Não dá pra ver nada. Que isso, uma croba? Meu Deus, que é isso? Croba... Ih, croba feia! Ali! Ali, ali! Meu Deus do céu, cara, esse cara atirando no chão, velho, que isso?
Porra, o bicho andava pela areia. Aí deixaram ela jogada no chão, na areia. Por que não botaram ela na pedrinha do lado ali, velho? Caralho. Fica no ar o que, que ele fez, porque não dá pra ver, né? Ela se mexeu! A mulher que morreu se mexeu! Olha a cabeça dela. Espasmo. Sim, o cara acabou de morrer, o espasmo dele. Ah, isso era pra ser algum mistério no filme? A gente sabe disso. Pô, a gente soube disso no momento que eles fizeram o raio-x no cara. Hã? Não, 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 não. É 713. Implantaram aquelas coisas na gente. Não brinca. Se não tivesse fugido, 713 não encerraria minhas experiências. Não abra essa porta. Ai. Não sei o que tá acontecendo, dá pra ver? Recuar de mansinho. Bem devagar. Vão, vão. Tá legal, eu vou detonar. Droga! O que foi? Olha, vocês podem ir. Eu vou voltar lá. O cara vai morrer como herói, quer ver? Olha essa transição. Ah, esse cara morreu, né? Eles estavam embaixo da gente. Ele tava atirando no quê, velho? Não entendi. Cara, que esse cara tá gemendo, velho. O cara tá com tesão de ver a Freira morta, é isso? Cara, que foi isso? Uma bicicleta... Uma bicicleta de um jornal, um gato. TDA Filmes. TDAH Filmes. Eles evacuaram a cidade por quê? O bagulho não tava acontecendo no subsolo? Versão brasileira BKS. Porra, terminar com Nightwish é demais, né? Nota 1, velho. Sério, nota 1.